Opa, e aí galerinha da Tudo de Boa? Aqui com vocês, Renato. No vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês como adquirir dois o anel do auxílio e proteção em um único gameplay, sem utilização de código, sem nada. Esse é o melhor anel do jogo, pessoal. Então, bora comigo. Vou dar uma aceleradinha aqui no vídeo, tá? Para ajudar. Beleza, pessoal, caso vocês não tenham escolhido a chave mestra, vocês vão precisar pegar essa chave. Beleza, pessoal. Após matar todos os inimigos, vocês tomem cuidado com os inimigos que vocês vão encontrar pelo caminho, tá? No meu aqui eu já matei todos. Vocês irão seguir esse caminho. E com a chave mestra, ou com a chave misteriosa, vocês vão estar abrindo essa cela. Esse aí é o cara que nós vamos matar para estar conseguindo o nosso primeiro anel da proteção. Tá aí, pessoal, nosso primeiro anel. Esse anel pode ser, vocês podem estar matando ele aqui, ou está matando ele na Faria Link, ou está matando ele em Anorlondo, no mundo dele. Beleza, então bora lá para o próximo passo, pessoal. Beleza, pessoal, agora no mundo pintado de Ariame, vocês irão ter que derrotar esse inimigo aqui, esse Phantom. Após derrotar o Phantom, vocês irão ter acesso à área da Priscila. Esse é o boss da área do mundo pintado de Ariane. Vocês irão seguir até essa parte e aqui no canto vocês irão pegar o set desse Phantom. Beleza, pessoal. Então, bora lá para o próximo passo. Ao retornar para Undead Azalea, nós vamos encontrar esse ninho aqui desse passarinho. Ele é um NPC que faz troca. Nós vamos estar fazendo a troca aqui com ele, deixando aqui no ninho dele a parte da cabeça, o elmo do set do Phantom que nós conseguimos lá no mundo pintado de Ariane. Beleza, agora eu vou sair do jogo e vou retornar novamente. Aquele sisteminha nosso de troca, né, para acelerar o processo. You give me warm, give me soft. Beleza, pessoal, vamos ver o item aqui. Tá aqui, pessoal, o nosso segundo anel de auxílio e proteção que nós conseguimos. Beleza, pessoal, vou mostrar aqui para vocês o anel, mas antes só dar uma dica para vocês. Eu não aconselho que vocês equipem os dois anéis antes de enfrentar o Forking.
Porque você já sabe que vocês não vão poder tirar o anel. Se tirar, ele vai quebrar. E tá aqui nossos dois anéis. Então, beleza, pessoal. Essa foi a dica de como conseguir o anel de auxílio e da proteção em um único gameplay de Dark Souls. Então é isso aí. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like e compartilhe. Quem não faz parte do canal, se inscreva. Um grande abraço e até mais.